Eu tinha uma previsão que diziam que ia pousar uma nave, que eu ia entrar nessa nave num lugar que tinha gente do mundo inteiro. Então eu estava esperando a nave pousar, estava tudo iluminado, né? Só que não pousou nave nenhuma. E depois aquilo apagou. E a mulher do picante disse, agora só daqui a 2 horas eu vou fazer jantar. Vocês veem como é que o fenômeno era lá, gente. Não precisava meditar nem fazer nada. Bom, ela foi lá para dentro fazer o jantar. Eu fiquei lá fora com os outros, com os outros ainda. E de repente eu resolvi entrar e o John Mack tinha hipnotizado o picante. E o Picanço estava lá hipnotizado, o João Mac tentando fazer a regressão dele, né? Quando tem uma voz grossa nele, que manda o João Mac sair. Vai embora, vai embora. E aí o John passa para mim a regressão. Mas, gente, o que, que aconteceu? O homem regredindo numa sala cheia de gente, quer dizer, é muito complicado. Estava a esposa dele, ele entra num trauma horrível, ele grita feito desesperado. Ele veio sendo levado junto com a filha, que nessa época tinha 2 aninhos. E ele grita porque ele se vê no hospital, não vê a filha, e começa a gritar procurando a filha. Não é que estivessem fazendo nada de mal a ele. Ele está desesperado porque não acha a filha, e ele viu que tinham levado ele e a menina. Né? E ele está procurando a menina. E aí a esposa me pede para trazer ele de volta, porque fica todo mundo desesperado com os gritos dele. Eu trago de volta, ele não lembra muitas coisas. Nessa ela já tinha feito jantar, a gente, todo mundo come. E quando a gente está terminando o jantar, ela entra e voltou. Sai todo mundo correndo para ver. Aí a luz era diferente, era uma luz branca que faiscava, bem baixa por cima, como uma sombra mesmo, mas faiscava muito. Bem baixa por cima da grávida. E aí a metade, o Picanço resolve para cima da caixa d'água, porque era muito baixa a luz, para ver se vinha uma luz por cima. E eu fico na varanda com o Dr. John Mack e 2 japonesas, e aí de repente é um outro espetáculo. Né? Nós temos 2 relâmpagos no céu, não sei se vocês sabem, mas antes de aparecer nada, talvez o Bore saia da explicação, é comum ter relâmpago. Tá? Na Amazônia é comum ter relâmpago também. Então a gente também não pode saber se era uma coisa ou outra. Mas por causa do relâmpago, nós olhamos para o céu. E nesse momento, o céu abre. A sensação que eu tive é que abriu o céu. E desce uma enorme bola do tamanho de uma lua cheia, igual como se fosse uma quadrinha branca. Aquela bola vem descendo, o João Mack diz assim para mim. É a coisa mais parecida com o UFO que eu já vi. Aí depois a bola sobe de novo e some. E os que foram para a caixa d'água não viram nada. Nós que ficamos como que vimos essa bola descer. Bom, qual era a sensação minha? Eu estava com uma nave mãe em cima daquela casa, daquela região, porque tinha sonda para todo lado. Né? E eu proponho nessa época um boneco que nós dormimos na fazenda. E ele não aceita que eu, depois, anos depois, ele vai me dizer que ele receio. Eu até entendo, ele estava num país estrangeiro, com gente estrangeira, no meio da Amazônia, UFO para todo lado. Qualquer um sai correndo. Eu que não sei, porque eu tenho uma afinidade com o que acontece naquela fazenda. Então não me dá medo, é como se fosse para mim isso. Então eu chego lá, a menininha que tinha 2 anos está com 20. Ela só me viu com 2 anos de idade, ela recorda de mim como eu era e me recebe quase como se eu fosse a mãe dela. Tem uma coisa de afinidade, eu me sinto em casa quando vou lá. Tem realmente alguma coisa ali importante. Na segunda regressão que eu faço no Picanço, ele vai dizer que ali existia uma civilização antiga e que os lábios estavam sinalizando isso. Tá? Bom, gente, agora vamos entrar aí com a história dos mestres, né? Depois disso, eu fiquei muito frustrada, né? Senti um dia que ia descer a nave. Eu pensei que eu ia entrar com a minha perninha na nave.
né? Vi uma coisa muito linda, foi a noite viradinha, mas não via nada. Só que um detalhe, eu passo a sonhar toda noite, durante 6 meses, com a nave baixada. Só que eu vim sonho, a nave baixada. Eu só não via mais nada além disso, só a nave baixada. Os anos passam, um belo dia eu encontro o Benítez, daquele espanhol, que escreveu o Cavalo de Troia, né? E o Benítez, olha, quando eu conto essa história para ele, diz, eu não acredito. Por muito menos do que isso, qualquer pessoa que chega com uma história menor do que essa, você regride. O John Mack também. E por que vocês não foram regredidos? Eu digo a verdade. Aí eu ligo para o John, digo, olha, John, a gente precisa ser regredido, você dá um jeito nisso. Como meu filho estudava em Boston, eu tinha facilidade de ir para lá. Eu vou para Boston, ele pega um psiquiatra e vamos ser regredidos. E eu primeiro vou regredir ele. Só que vocês lembrem, o João estava com medo. Tá. O que, que acontece na regressão? Ele recorda alguma coisa que ele tinha esquecido, ele vê a noite de dia, ele vê as pessoas, ele vê a casa. Quando chega a hora da luz, eu não vi, eu vi a noite de dia, mas eu não vi nenhum farol no meu olho. Ele sente uma luz nos olhos de doer. Eu ando com o tempo, a luz apaga, eu volto para aquele lugar, para aquele lado de pé. Como se tivesse mesmo um farol em cima dos olhos dele, na regressão. A partir desse momento, o medo bloqueia. Ele não quer ir para frente. Ele quer parar a regressão, não quer continuar. O psiquiatra tenta, tenta andar para frente, ele não sai. E aí tem um detalhe muito importante que depois vocês vão ver. Na minha regressão, como foi importante. Ele só diz assim, eu não sei o que está acontecendo. Mas eu estou sentindo um êxtase no meu peito, uma coisa de alegria aqui dentro. Mas enorme no meu peito, eu só não sei o que é. Bom, a regressão dele termina aí, aí ele vai me regredir. O tempo já estava curto, porque ele empacado, a gente demorou muito tempo. Eu e o psiquiatra tentando ver se ele ia além, né? Então a minha regressão foi um pouco corrida, eu me vi subindo, não sabia se estava saindo do corpo ou se eu estava subindo em alguma coisa. Já me vi depois dentro de uma nave, só vi uma nave vazia, que tinha um cara do meu lado de capacete que eu não via quem era. E eu vi uma cidade branca, lá onde não. E aí depois um pouco sobre essa cidade, que essa cidade existiria, o John faz umas perguntas, e essa cidade existiria não no outro tempo, mas atualmente numa outra dimensão. Então a regressão fica por aí. E quando eu vou para Portugal, eu não fiquei satisfeita, foi uma coisa corrida, eu não vi direito, eu queria ver detalhes. E aí o psiquiatra que trabalhava comigo, que até o ano passado, quando ele esteve aqui, o Juliano entrevistou e ele contou o que ele sentiu e o que ele viu na minha regressão. Né? Eu vou para o consultório para regredir e forma alguma coisa, a gente tem que ir no gravador. O gravador não grava nada, faz a barulheira. A única coisa que ficou foi o que o português registrou, ninguém entendeu o que eu falei, né? Porque ele era português, né? Estava fazendo a minha regressão. Mas nessa regressão, gente, eu vou ver os detalhes, eu vou ver com calma. E aí eu vejo que eu subo no tubo, na verdade não sai do corpo, não sou sugada sozinha, como se tivesse o John Mack e o outro junto comigo. A nave para, vem uma rampa, e eu tenho uma rampa de uma cidade, e eu entro na cidade. É uma cidade branca, como se fosse uma cidade de México. Eu preparo aqui uma sala de nome, né? E aí eu vejo uma rainha nessa aparecer, uma mulher bonita, ruiva, que chega e diz que ela é a rainha daquela cidade, que são 7 cidades. E depois dessa mulher sai e entra, aparece um homem, um ser, né? Eu não vejo o rosto, só luz, mas o homem tinha um chapéu assim, uma lata do papa, tipo do papa. E tinha estola, como se fosse um sacerdote. Né? E esse foi tudo que eu vi, eu quando volto eu recordo. Eu não recordo nada do que ele fala. Do que ele falou, eu só tenho o que um psiquiatra escreveu. Bom, aí depois disso, eu volto com aquele êxtase do peito, igualzinho do planeta. É um êxtase enorme, gente. Parece a sensação que eu tinha diante de Deus.
uma coisa assim muito forte. A aura que fez foi tão forte que esse mesmo êxtase atingiu o psiquiatra. Esse psiquiatra passou uma semana andando no livro de Portugal para procurar que eu entendesse um pouco de Melquisedeque e do mundo, porque eu achei que eu estava maluca, porque eu estava vendo Melquisedeque na vacina. Então ele vai me explicar, ver tudo isso, para que eu pudesse entender, me dar livro, me leva para conversar com outras pessoas, porque ele era, tinha sido nerviosa, tinha entendimentos que eu não tinha. E eu passo, isso é tão forte, eu passei um ano estudando tudo que eu achava de Shambhala. Eu passo um ano só dando palestra de Shambhala. Eu faço um curso sobre Shambhala. Eu dou curso de iniciação em Portugal em cima disso. Até que depois isso vai aliviando. Bom, aí o tempo passa e por que, que eu vou apresentar isso nos treinos? Tá? É, mais ou menos há 3 anos, é mais ou menos isso, eu faço parte do Instituto do Garaz e eu, com o Paulo e a Luz, íamos dar um curso de ufologia. E eu, a gente fez uma palestra, começou a fazer um desafio, fizemos essa palestra lá para iniciar o curso. Coincidentemente, para quem não conhece pode procurar saber, era a noite do Festival do Desac, que é o Festival dos Mestres. Né? Nesse dia que a gente estava dando essa palestra. E no dia seguinte, que é exatamente uns 15 dias antes de eu ir à estrela, eu acordo e achei que o mosquito tinha me mordido aqui. Aquilo coçava, mas eu não sou muito ligada às coisas, eu não olhei. Tá? Aquilo me incomodando, lá era um lugar de muita água, eu achei que tinha sido um mosquito que tinha me mordido. Vou para o extremo, quase me incomodando, coçava. E quando eu volto para o rio, eu passo a mão e achei que aquilo estava tudo inflamado. Aí eu digo assim para minha filha, escuta, dá uma olhadinha aqui, porque eu acho que eu tenho que ir ao médico. As mordidas do mosquito inflamaram. Essa minha filha não acredita muito em nada. Mas ela olhou e disse assim, bateu a foto e disse, fez assim, tchim, eles te pegaram. E uma dessas marcas, aqui no Globo Brasil, a gente passou um medidor de campo, tá? E fazia um campo enorme, uma pessoa. Quando ela já tinha desaparecido, eu só tinha uma. Ela ainda fazia um campo de campo. Eu acho que parecia, fiquei achando que aquilo devia ser uma nanotecnologia de algum tipo. Mas que em vez de fazer mal, só fiz bem. Eu fiquei extremamente acelerada depois daqui, minha energia mudou. Eu achei que eu ia fazer contato, eu tinha que reunir todos os contatos do mundo, do Brasil, né? Para fazer o contato. Eu fiquei bastante acelerada depois de tudo isso.